Estamos aqui no Louvre, aqui em Paris, na França, e aqui nós estamos no pavilhão de documentação islâmica. E aqui é muito interessante que a gente está vendo documentos em pedra, ou seja, em epigrafia, né? Só que como o alfabeto é árabe, ele é um alfabeto muito cheio de curvas, muitos traçados diferentes do latino, por exemplo, a gente percebe a dificuldade que tem, porque quando você tem inscrições em pedra no alfabeto latino, que é tudo reto, fica mais fácil. Agora imagina como a dificuldade de se fazer inscrições epigráficas, né, em árabe. Olha como existem todas as curvas, né, os traçados diferentes, o quanto fica muito mais difícil do que no alfabeto latino.